Obrigada pelas informações, Maurício, direto do Rio de Janeiro. E a gente agora volta para Brasília, porque o presidente Jair Bolsonaro afirmou que o governo prepara medidas para combater o aumento do preço dos alimentos, principalmente em relação ao arroz. Não é isso, Selma Dias? Bom dia para você. Oi, Renata. Bom dia para você, para todos. Olha, os produtos da cesta básica são considerados essenciais para a população. E o aumento desses preços acima da inflação gerou, então, uma reação do governo. O presidente Jair Bolsonaro disse que não pretende tabelar os preços, mas que tem conversado com as redes de supermercado para que eles reduzam a margem de lucro em cima desses alimentos básicos, como, por exemplo, o arroz, né? Que, segundo o IBGE, vem registrando altas sucessivas ao longo dos meses. Somente agora, em agosto, no último mês, o reajuste foi de 3,08%. Então, essa conversa com as redes de supermercado seria uma saída emergencial. Mas para resolver o problema de forma definitiva, normalizar os preços, segundo o presidente, isso vai acontecer com o início da nova safra que está prevista para começar em dezembro. Vamos ouvir o que disse o presidente Bolsonaro. Tenho conversado com alguns outros redes de supermercados desde semana passada, o presidente da associação também dos supermercados, fazendo um apelo, né, que nós criamos aí o auxílio emergencial para exatamente poder dar oportunidade para o pessoal que perdeu para ele comer. E foram quase 40 milhões de informais e o lucro foi quase zero. Né? E se não fosse isso, poderiam ter problemas sociais seríssimos no Brasil. Então, eu tenho apelado para eles, ninguém vai usar caneta BIC para tabelar nada, não existe tabelamento, mas está pedindo para eles que o lucro desses produtos essenciais no mercado seja próximo de zero. Eu acredito que nova safra começa a ser colhida em dezembro, janeiro, e arroz especial, a tendência é normalizar o preço. Tem que outras medidas estão sendo tomadas pelo ministro da Economia, bem como para a ministra Tereza Cristina, para nós. O mais rápido possível dar uma resposta a esses preços que dispararam no supermercado. Olha, a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, afirmou que não haverá desabastecimento de arroz no país, então a população pode ficar tranquila. E segundo a Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, o Brasil tem estoque suficiente para suprir a demanda interna até o início da nova safra. Serão 12 milhões de toneladas de arroz, 7% a mais que a colheita anterior. Viu, Renata? Volto com você. Muito obrigada pelas informações, Selma, direto do Palácio do Planalto.